Galera, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje eu vou jogar com um amigo meu. E aí, gente? Aqui é o Samuel. O Samuel está aqui, galera. Um anúncio. Ai, meu Deus, que anúncio. Aí, eu comecei aqui a jogar. Samuel, o nome da CD é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, você vai criar. Quase não. Você tem que ir aqui, se eu não me engano. Ah, não, você não jogou comigo. Ah, você colocou criativo. Ah, não deu, não deu. Não deu, me dá. Você. Galera, eu vou aqui arrumar o celular, Samuel. Tem que colocar meu nome, se eu não me engano. É algum lugar que você tem que botar o meu nome. Ai, meu Deus. Eu tenho, aqui, ó. Eu vou colocar. Pera, me dá. Aqui, meu nome. Ok. Já vou fazer uma craft. Ah, não deu. Que tal? Galera, vamos trocar. Você vai ter que jogar isso assim. Você fez. Pegou madeira. Galera, a gente tentou. Mas não. Que eu vou fazer aqui uma table. Vou colocar aqui no chão. Você tá fazendo TP? Game mode. Ah, não deu certo porque eu tô no nível 0. Eu tenho que estar pelo menos no nível 1 pra dar certo. Ah, daí você vai ficando criativo. É. Você não precisa fazer assim, dá pra você ficar um criativo. Tem que pagar e também tem que fazer isso aí. Você não precisa escrever. É que não tá no outro mapa. Precisam ser inscrições. Galera, eu vou fazer uma espada. Não, caiu. De madeira. Agora eu vim aqui pegar pedra. Galera, eu vou pegar aqui bastante pedrinhas. Pedrinha, galinha. Já foi o suficiente pra fazer. Já é o suficiente. Tem bastante coisa. Dá pra eu fazer isso. E uma espada. Só falta mais uma pedra. Galera, eu vou pegar aqui. Fazer alguns sticks, fazer uma picareta de pedra, picareta melhor, e vou pegar pedra. Não, vou ignorar. Tá assistindo? Tô gravando. Galera, vou pegar aqui. Meu Deus, encontrei uma caverna. E vou pegar esse carvão. Galera, preciso de comida. Galera,
criar e vamos fazer mais tochas. Uma tocha. Galera, vamos continuar a descer. Galera, desce, desce. Desce. Tu pode me mostrar agora os outros brinquedos?